Bom, e a decisão do presidente Lula de decretar a garantia da Lei da Ordem em Portos e Aeroportos do Rio de Janeiro e São Paulo até maio de 2024 não foi bem recebida entre auditores da Receita Federal. Horas depois da assinatura do decreto, a Associação Nacional dos Auditores Fiscais da Receita Federal do Brasil, principal entidade de fiscais, divulgou uma nota criticando a medida. A associação afirma que a decisão causa perplexidade e será ineficaz sem uma integração com a Receita para garantir a fiscalização dos terminais. A entidade ainda alerta que o narcotráfico vai buscar outros pontos de menor policiamento e mais vulneráveis. Os auditores também afirmam que os militares não têm experiência necessária para as tarefas de fiscalização, como leitura de escâneres e monitoramento de containers. Para a associação, uma GLO para combater o crime organizado deveria prever a participação de todas as diferentes agências capazes de contribuir com suas competências e experiências específicas para alcançar, então, os objetivos de segurança. Bom, Silvio, nessa quarta-feira, então, o presidente Lula anunciou essa operação aí de garantia da lei da ordem em portos e aeroportos do Rio de Janeiro também em São Paulo, e essa medida. Parece que não agradou muito aí a Associação Nacional dos Auditores Fiscais. Olha Paula, é, ontem nós comentamos aqui, me parece que essa GLO, que essa medida é um tanto quanto teatral, né? Ele reuniu ali o ministro Flávio Dino, o ministro José Múcio Monteiro da Defesa, é, os comandantes militares. Me parece algo é, um tanto quanto teatral no momento em que o governo não tem nenhum plano para segurança pública no Brasil, e esse é justamente o calcanhar do ministro Flávio Dino. Alvo até de fogo amigo, né? O próprio PT tem criticado o Flávio Dino, que está numa situação delicada. Por exemplo, um dos principais estados brasileiros cujo é, é, o foco da, da, de problemas com segurança pública e crime organizado é a Bahia, administrada há 16 anos pelo PT, e ele não pode. Culpar a gestão estadual. Tem o Rio de Janeiro, que o governo também não consegue solucionar. É um problema antigo, mas ao mesmo tempo ele também não quer uma solução parecida com a intervenção federal que aconteceu no passado aliás, conduzida pelo é, general Braga Neto. Que foi vice na chapa do presidente Jair Bolsonaro. Então, me parece tudo um tanto quanto teatral. No, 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 no caso do, dos profissionais da Receita Federal, eles obviamente pleiteiam melhores condições de trabalho, mais recursos, uh, ferramentas novas. É aí que poderia uh, ser destinado recurso, dinheiro, coisa que o governo tão pouco tem. Paula, se você me permite, eu queria só fazer um comentário. Vocês falavam agora há pouco sobre os apartamentos funcionais que são utilizados. É, por deputados e por cinco senadores. É, você sabe que o, o Congresso Nacional não tem hoje apartamentos é, funcionais suficientes para todos os senadores, 81 e 513 deputados. A o último, último levantamento, é, a Câmara dos Deputados, por exemplo, tinha uma lista com 432 apartamentos e os da Câmara estão em condições melhores do que os do Senado. Só nesse ano foram gastos 3 milhões de reais. Reforma emergencial para alguns parlamentares de primeiro mandato. É, salvo engano, os apartamentos da Câmara eles ficam ali na 302 e na 202 Norte, os do Senado na 111 e na 300. E, não, e na Câmara também, 111 e 311 Sul, e os do Senado na 309 e também na quadra 16, né? São as superquadras ocupadas. Então, esses apartamentos não dão conta de todos os é, parlamentares. E houve uma briga recentemente também, porque alguns ex-senadores queriam ficar nos apartamentos que já ocupavam quando eram senadores, mas agora têm mandatos de deputado. É o caso, por exemplo, da Gleise Hoffmann, do José Medeiros, do Aécio Neves, tudo isso. Dentro daquelas daquela, miudezas que a gente acompanha quando, quando passa, por exemplo, semana passada eu estava em Brasília no Congresso Nacional e acompanhei. Lembrando que os deputados têm direito a ressarcimento, ele pode é, alugar um flat, por exemplo, são R$ reais por mês e os senadores R$ 5.500 em despesas de aluguel. É o puro suco de Brasília, né, Silvio Navarro? Estava esperando para soltar essa frase aí.